confortável seria a vida sem desafios? O que nos torna melhor? Acreditar. Foi com o perfil de um visionário que o engenheiro Emanuel Mota assumiu o CREA Ceará. O primeiro passo foi abrir as portas do conselho na tentativa de criar um novo ambiente e aproximar mais o CREA Ceará do profissional através de um relacionamento mais transparente, rápido e prático. Com a tecnologia correndo em suas veias, Emanuel Mota optou pelas redes sociais como uma das principais ferramentas de comunicação, para conversar, mas sobretudo informar os profissionais que o conselho estava passando por uma repaginação. O segundo passo foi disponibilizar serviços, tornando o CREA Ceará mais eficiente e eficaz através do atendimento online. Diante da maior procura, o atendimento presencial também ganhou nova dinâmica. Mudanças no atendimento, mudanças também na fiscalização. Outro setor de fundamental importância na atuação do sistema Confeacrea. Foram criados grandes mutirões de fiscalização e novas modalidades de atuação. Emanuel Mota passou a estar mais presente nas cidades do interior do estado. Criar um ambiente que favoreça o trabalho e cuide também dos funcionários. Essa missão ganhou fôlego durante a nova gestão com ações de estímulo à prática de esporte, cuidados com a saúde e a autoestima. A atual administração do CREA Ceará está chegando à metade da sua trajetória e, ao completar 500 dias, atinge um novo conceito na sociedade. Emanuel Mota e o plenário do CREA Ceará estão na linha de frente, engajados nessa batalha. Emanuel Mota tem se apresentado como uma das novas lideranças do sistema Confeacrea e Mútua, e não apenas pelas suas ideias inovadoras, mas também pelo seu jeito otimista de olhar para o futuro.